Eu convido e convocaria e pediria a todos os bolsonaristas que me apresentassem vídeos do presidente da República percorrendo os hospitais públicos, se solidarizando com as vítimas, falando para a população, olha, só sai em extrema necessidade, usem, aqui compram o distanciamento social, utiliza máscara, álcool em gel, ao contrário, promoveu motossiata com dinheiro do povo, investiu na imunidade de rebanho e fez com que a digital dele ficasse impregnada nas 605.884 famílias que estão enlutadas e mais de 20 milhões que estão com sequelas irreparáveis. Quanto que vale uma vida humana? Quanto que vale a dor dessas famílias? É essa a resposta que a CPI tem que dar. E essa resposta a CPI já está dando ao Brasil. A CPI está dando essa resposta. E aqui eu quero, com muita humildade, fazer uma singela homenagem a essas vítimas que perderam suas vidas na Covid-19. Muitas pessoas perguntam o valor dessas mortes, senador Renan. Eu perdi uma cunhada. Vários de nós perdemos entes queridos. A minha cunhada tinha 44 anos, não tinha comorbidade nenhuma. Em homenagem a todas as vítimas de acidente pela Covid, eu queria aqui fazer uma singela homenagem. Uma homenagem a Valide, a Lucineia, a Olímpio, a Harold, José Maranhão, Francisco, Pedro, Ricardo, Paulo, Maria. Eu acho que isso seria uma chamada que o poder público, que o presidente da República deveria fazer como numa sala de aula. Uma chamada que não terá ninguém para responder por eles. Em memória a todas essas famílias e vítimas, nós temos que dar uma resposta. E essa resposta é ter mais empatia, se humanizar, se colocar na dor do outro. Eu acho que é isso que falta para nós políticos. Nós temos que ter essa sensibilidade de se colocar mais na dor do colega. Essa CPI, ela revelou não só o aspecto jurídico, não só o aspecto dos crimes de responsabilidade, mas foi nessa CPI que nós vimos depoimento agredir uma senadora, a minha querida senadora Simone Tebet. Vários senadores aqui, nenhum deles foram chamados descontrolados. Foi nessa CPI também que eu também fui agredido em virtude da minha orientação sexual. Então, essa CPI está mostrando o Brasil ao Brasil. E é necessário que a gente tenha altivez de dar essa resposta. Então, a chamada que eu faço é Lucineia, Olímpio, Harold, José Marião, Pedro, Paulo, Ricardo. Ninguém está aqui. Em memória deles, eu falo o que o poeta inglês disse, que todos sabem que eu gosto do Alden, e quando ele fala, parem os relógios, cortem os telefones, impeçam o cão de latir, silenciem o piano e com um toque de tambor tragam o caixão. Venham os pranteadores, voem em círculos aviões escrevendo no céu a mensagem, eles estão mortos. Ponham laços no pescoço branco dos pombos, usem as polícias, luvas pretas de algodão. Eles eram meu norte, meu sul, meu leste, meu oeste, minha semana de trabalho, meu domingo de descanso, meu meio-dia, minha meia-noite, minha conversa, minha canção. Pensei que o amor fosse eterno, enganei-me. As estrelas são indesejadas agora, dispensem todas. Embrulhem a lua e desmantelem o sol. Despejem o oceano e varram o parque. Pois nada mais tem sentido. Parabéns a essa comissão parlamentar de inquérito e eu tenho muito orgulho de estar atuando nessa legislatura com senadores e senadoras que muito dignificam a classe de políticos no Brasil, porque a população tem que entender que ser cidadão não é apenas viver em sociedade, mas transformar a sociedade. Hoje eu faço uma convocação simples, presidente. Eu convoco a homens, mulheres, negros, índios, quilombolas, população LGBTQIA+. Durante muito tempo da minha vida, eu criminalizei a política. Eu não me vi na política. Hoje eu faço essa convocação. Filiem-se em um partido.
Entrem, ajudem a construir um projeto para o município, para o estado, para o país, porque é só assim é que nós vamos dar vez e voz a essa garantia constitucional de que todos somos iguais perante a lei, independente da raça, da cor, da etnia, da religião, da origem, da orientação sexual, da pessoa com deficiência. Todos, efetivamente, somos iguais perante a lei.